Também das crianças. Estão com cara de quem quer ir pular, pessoal. Ó, cercado. Vender os dois, que é aparelhos, massinha de barro e disseminação. Disseminação, o rapaz que eu trouxe pra ele quando era novinho. Sexta-feira foi embora o quarto, aí peguei lá. Vamos deixar, deixa eu ver.
pau dentro. Boa tarde, pessoal, estamos agora com nossa solução de bombeamento solar, onde tem uma placa solar, uma bomba e um inversor com vazão de 1.500 litros por hora. Visite nossas redes sociais agrotec.solar e digiase solar.